Como vai? Um bom começo de semana para o seu tour. E depois para o seu outro outra super notícia. Nós decidimos que o Debina, múltiplo petição, múltiplas chamadas, a gente não vai com não pode participar. A nos para, por favor, extender nossa campanha de celebração de Cibor. De... Sí, primeiro lustro. cinco años, lustro de existencia de Noticia Clara. Y nos escucha, abo, manera siempre, y pensé, no nos anuncia, para un semana pa, más, mejor dicho, de AVE teco, chabiano, este día, 16 de agosto, para 6 de tarde, abo, ainda, por participar de nuestra campaña grandiosa, gané premio. buta ba ita experienciando e di 9 edisyong di Curacao North Sea Jazz Festival. Lo que pwedeng kuhahasi ta-download nos app, sa iyo pwedeng riba a Google page of a App Store di iPhone, of pwedeng ba na a Google Play di Android, ipo ta-download the app, ipo ta-like nos Facebook page di noticia kla. Sa so pwedeng kuhahasi. At pwedeng te, na ho, 16 de 6 de agosto para a Cielo. Já de de agosto, nós temos é ganhar dor, quando ganha dois passagens cortesia de Aruba Airlines com o barco de bom. 29 de agosto, nós temos duas pessoas para o Corsão, para ficar o entireiro fim de Dia 29 de agosto, dia 12 de setembro, na Acoya Resort, nosso experiencial fabuloso hotel, e vou ter duas entradas para duas pessoas, obviamente, para o festival de dia 30 e dia 31 de agosto próximo. Me repetir: Debendo a múltipla petição, nós decidimos para extender a campanha com a comissão for de janeiro e julho, então era mais largo, mas ainda a dor com a vacância, nós temos que compreender que a gente não pode uh, participar e, NAPINOS, por favor, o prêmio é muito bom. Então, nós te algum dia mais. De hoje teco sexta-feira, seis horas da tarde, às seis de agosto. download a app, like a Facebook page e dia 19 de agosto, nós te anunciamos o ganhador. Você dez dias para preparar para viajar dia 29 de agosto para Corsó, com a Aruba Airlines, que é da Acoya. E também, no dia 12 de setembro, e para ter duas entradas para o festival. Minha notícia mas não pode a tá aí? Um dia mais, bom Simão, enjoy it, e participar, e danke de coração para o bom sustento. Bom Simão.